mãe. Oi. Beleza, mãe. Tio. Beleza, tio. Meu nome é Maria Nicole. E o meu é Maria Nelly. E tá começando mais um vídeo aqui no canal. Roda a vinheta. Galera, estamos aqui, é 3 horas da manhã, eu já mostrei pra vocês. E gente, tá um breu aqui, que vocês não têm noção. A gente tá aqui no parque, esse parque tá cheio de... tem árvore a todo lado, tá todo escuro no meio das árvores. Só que na entrada do parque que tem luz aqui. E hoje a gente veio aqui pra fazer o quê? Uma brincadeira muito... O grande desafio de chão é lava, que vai ser chão muito massa. Chão é lava. Vai ser muito legal o chão é lava. E gente... Tem árvore por tudo, tem coisa por tudo. Então, se você já gosta desse vídeo, deixa seu like, se inscreva aqui embaixo no canal. Se você não é inscrito, já se inscreve. Se você não é inscrito, já se inscreve aqui embaixo, assina o sininho da notificação. Se você já for inscrito, muito obrigado. Então é isso. E a rede social aqui embaixo, tá? Então segue a gente lá. Então é isso e vamos pro vídeo. Gente, eu vou começar a andar aqui bem de boa. E meu pai tá segurando a câmera e é minha irmã que vai fazer falar o show. O chão é lava. 1, 2, 3, 4, 5. Ai, deixa eu ver. Ai, eu acho que meu joelho bati na árvore. O chão é lava. 1, 2, 3, 4, 5. Essa valeu. Um ponto. Você já perdeu uma vida, você sabe, né? Ele aconteceu na vida. Eu tô com medo. O chão é lava. 5, 4, 3, 2, 1. Morreu, morreu. Vai levar tapa, vai levar tapa. Não vale tapa, sai. Ai. Dá uma olhada. Como que tá isso? Tá um breu muito grande. Mãe, apaga a luz aí pra eles verem. Como vocês viram? Tá um breu muito grande. Eu ainda tenho 4 vidas. 4? Então a gente vai continuar aqui, gente. E eu tô com muito medo. Meu Deus. Gente, tem um fantasma lá. Eu vi alguma coisa. Corre! Agora é minha vez de fazer o chão lava. Então vamos andando aí pra ver. Não faz tocar difícil. Gente, tem alguém dando uns passos ali, gente. Olha, olha, olha. A luz, Josiane. Chão lava. 5, 4, 3, 2, 3, 2. Tava filmando. Ai, que barulho foi. Ai, tô com medo. Sério, agora não foi. Não foi, a gente. Agora não foi nenhum Gasparzinho, não. Não foi Gasparzinho falsificado. O chão lava. 5, 4, 3, 2. Ah, sai daqui. Agora nós duas. Chão lava. Não vale. 1, 2, 3, 4, 5. Não vale. Continua. Eu ganhei, né? Vai, são 5 segundos. Sem cortar, é contar 5 segundos. Gente, eu tô vendo o Gasparzinho ali. Gente, corre, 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 corre. É, corre pra ser o Gasparzinho. Corre, vai, vai. Chão lava. Ai, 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 ai,
Chão é lava. Um, dois, três, quatro. O pé da licor ficou no chão. Eu ganhei! Gente, agora eu vou fazer com meu pai. E com minha mãe. É, daqui a pouco você eu com a minha mãe. Você vai dominar a Sofia. Pode ir. Então, pai, vai andando, área. Que você mas vai ter que... não vai escapar dessa. O chão é lava! 5, 4, 3, 2... O chão é lava! 5, 4, 3, 2... Morreram, Joeja! Fazendo o quê? O chão é lava! 1, 2, 3... Não vale! Vale sim! Não vale, não vale sim! Ai, gente. Deu certo. Ó, só porque o pai empurrou a mãe, agora a mãe ganhou esse ponto. Chega agora, né? Não, só mais. Último, chão é lava. 5, 4, 3, 2. Print será feito. Viu? É, fale. Vamos filmar. Agora, tô cansado. Tá cansado? E você, Josiane? Oi, gente, eu vim aqui no começo avisar pra você se inscrever no canal do Juan Patrick, não sei se é assim que se fala. Comente no último vídeo dele, hashtag vim pelo eu, você e nós. Beijos!